Olá, turma! Tá ao vivo já, hein? Peba contra o Vitória. A partida começou agora. E vem descendo o Peba! Defendeu o goleiro. Começou a mil o jogo. Começou a mil e o Peba indo pra cima. Vem levantamento, cruzamento pra dentro da área. A bola tá viva ainda. Olha o toque! Defendeu o goleiro do Vitória. Olha a sobra. Blitz, hein? Início de jogo é a terceira partida de hoje, Peba contra a equipe do Vitória. Seja muito bem-vindo, eu sou Edson Thiago, arroba Edson Thiago 1. Vou estar trazendo para você todas as emoções dessa grande partida, com o Peba indo para cima. Equipe do Peba trazendo bola com o Falcão, a bola no meio de campo, tá brigado por ali. Falta mais dura, falta do Fabinho. Em cima do número 9. O Mael. Tem 4, 5 jogadores. Praticamente todo o time do Peba ali já se arquitetando a falta. E vem pra falta a equipe do Peba. Vai pra falta com a perna direita. Vai bater forte. Direita na bola, o chute vai pro alto. Chute do camisa 10. O Kaique bateu por cima. Sai jogando Arthur. Trabalhando bola com o Robert. Com o Ebert, no caso. Bola para trás para tentar fazer a jogada. Aí é lateral, né? Bola acabou passando. Saindo em lateral. Já cobrado pelo Martian. No alto, bota no chão. Mael tentou fazer a jogada. Acabou passando da bola. Arthur recupera para a equipe do Vitória. Dieguinho. Fica com ela, Dieguinho. Fábio. Lançamento. É o arremesso lateral ali, tava na bola o Carlos Henrique, o palhaço. Olha a batida direto pro gol. A bola vai direta pra fora. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Arremesso lateral ali pro Martian cobrar. Bola pelo alto, Martian. Tentou puxar. Tentou toque no meio, Mael. Kaique levou pro meio, Kaique aí não deu certo, vai pra corrida Diego Campos, recupera o Peba, trabalha a bola no meio e aí a falta marcada, a segunda falta da equipe do Vitória. Olha o chute direto pro gol, diz que tocou no Dieguinho, chute do 66, o Falcão bateu pro gol. Bateu pra fora. Com desvio. Escanteio pra equipe do Peba. Bateu cruzado. Lateral pra equipe do Vitória. Arremesso lateral pro Arthur. Dieguinho. 0-0. 4 minutos. Lançamento lá pra frente. Caiu. Tudo valendo. Diego Campos. Tentou fazer a jogada. A bola passou. Martian. Bate pra fora. Futebol 7 Brasil. A casa dos gigantes. E vem no contra-ataque rápido. Olha aí, Kaique Mael. Tô toque no meio, não deu certo. Fabinho.
Saída perigosa do Vitória. Arthur tentou o toque pro Robinho. Lateral, Falcão. No meio de campo para fazer a jogada. O Luan Belga. Bola tinha acabado de passar. Lembrando que para concluir a jornada de hoje da Taça Governador aqui da Bahia, você vai acompanhar Chequiná contra Unidos, Unidos contra Chequiná. Você vai acompanhar com a gente aqui na F7 TV Play. Primeira rodada da Taça Governador. A equipe do Nacional venceu por 15 a 0 a equipe do Efraim. Aqui vem chegando a equipe do Peba, Dieguinho! Escanteio, é lateral. A posse de bola é para a equipe do Peba, porque a bola tocou na tela de cima. Mas que descida perigosa da equipe do Peba. Lateral cobrado para dentro da área. E agora contra-ataque, Diego Campos. Falta. Uma falta assinalada para a equipe do Peba. Lançamento lá para frente. Diego Campos tentou o toque pro Martian. Contra-ataque agora da equipe do Peba. Falcão. Dominou. Luan. Mais atrás para trabalhar a bola. Luan, dificuldade no domínio, acabou perdendo a bola, Arthur. Martian levou para a ponta, lançamento nas mãos do goleiro. Lucas que foi considerado o melhor goleiro da Copa Bahia dessa edição de 2022. Vem trazendo a bola, Palhaço. Volta a bola mais atrás, Arthur. Fabinho. Toque na frente, dividiu. Aí a bola acabou passando, Diego Campos. Acabou passando. Falta no Mael, segunda falta da equipe do Vitória. Terceira da equipe do Vitória. Isso com 7 minutos de jogo. O jogo tá parado, o jogador tá parado. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Vem trazendo bola. Ih, aí falta. O jogo tá, tá cheio de falta. Hein? Segunda falta do Peba aí. Vai mandar de lá mesmo o Fabinho. 8 minutos, vamos chegando a 9. Fabinho. Bota a bola lá embaixo. Chuta pra cima, chuta pra fora. 9, primeiro tempo. Se a sua equipe quer participar das competições da Futebol 7 Brasil, acesse agora futebol7brasil.com.br e veja quais estão com as inscrições abertas às competições. Se prepare, 2022 será o ano da maior revolução do futebol 7 aqui do Brasil. Puxou. E aí a batida pro Lucas. Eu queria a falta ali o número 9 do Vitória, o Matheus Pinho, só que levou a vantagem, né? Dieguinho, boa bola do Dieguinho. Sai jogando Vitória rápido. Costurou para o lado, costurou para o outro, o Matheus Pinho. Lateral para a equipe do Vitória. 10 do primeiro tempo.
Jogo também muito disputado. Estuou, né? Porque o primeiro jogo foi 15-0. Mas o Vitória e Bahia e Zona Sul foi muito disputado. Foi 3-2. Vai trabalhando bola. Mais uma vez o Vitória. Tentou o toque na frente ali o Robinho. No meio de campo consegue recuperar para sair jogando. Olha o chute de longe do Mael. Bola vai passando. Arthur. Pede calma, trabalha a bola Fabinho. Arthur de novo, tem campo Arthur. Tocou no corredor. No 1-2, Matheus Pinho na hora de virar para o chute. Foi bloqueado. Volta de novo com Vitória. Arthur. Fabinho. Trabalha a bola. Martian. Tem campo. Tocou. Matheus Pinho. Arthur. Martian. Fabinho. Tocou no corredor. Puxou pro meio. Olha o Vitória chegando. Chute do Robinho vai para fora. Futebol 7, Brasil a casa, dois gigantes. Toque de mão ali do número 2. Uche. Vai trabalhando bola no pé, Netinho, se complicou, Netinho! O árbitro parou e marcou a falta. Quarta falta do Vitória. E vem descendo o Peba de novo. Puxou pro meio, bateu pra fora! Chute perigoso do Alanzinho. Com a perna direita. Netinho. Foi no último andar. Olha a repetição do lance. E a batida passou perto, hein? Assustou o goleiro Dieguinho. Fabinho. Arthur. Lançamento do Arthur, Matheus Pinho bateu, virando! A bola vai pra fora. Matheus Pinho dominou a bola pelo alto mesmo, ele deu a virada. E a bola foi pra fora. Futebol 7, Brasil, a casa dos gigantes. Levantamento, tira de cabeça palhaço. Martian completa. Voltou com o Peba, a chegada é boa, Kaique. Dieguinho seguro do gol, no centro do gol faz a defesa. Se você gosta de esportes e muitas emoções, acesse agora betesportes.com.br e viva intensamente cada lance dos maiores campeonatos de futebol do país e do mundo. Vem Vitória, Martian, Fabinho. SA Esporte vai te ajudar a alavancar a sua banca. Acesse agora saesportes.com. E venha se tornar um empreendedor do esporte. Contra-ataque agora da equipe do Peba. Olha o gol pitando, Dieguinho, sobrou! Não tá valendo mais nada, teve toque de mão. Mas o Falcão foi lá pra cara do gol e quase abre o placar pro Peba. Olha aí a repetição. Dividiu com o Dieguinho. E aí teve um toque na mão, né? Sutil, mas tocou. 15 minutos, vamos chegando. Arthur. Fabinho. Vem trazendo Vitória de novo. Lançamento. Matheus Pinho tentou virar. Contra-ataque. Kaique passou do primeiro. Tentou passar do segundo. Bola não chega a sair. Matheus. Passe bem curtinho, mas o Martinho conseguiu recuperar. Conseguiu pegar a bola.
Robinho tentou fazer a jogada, tá brigando ali o Robinho, perdeu a passada. Vem o Peba, vai mandar pro gol, olha a batida, a bola vai direto pra fora. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Pedido de tempo. Muito bem, voltamos. Galera que tá acompanhando a gente aí pelo YouTube. Daqui a pouco eu falo... chegada dura, quinta falta. Qualquer outra falta da equipe do Vitória Shootout. A galera que tá acompanhando no YouTube, manda mensagem no chat de onde tá falando, quer mandar um abraço, tá torcendo pra quem, é parente de algum jogador. Manda aí um salve aí no chat. Gustavo Santos, Daniel Santana, tava aí na espera do jogo. Daqui a pouco o Peba, daqui a pouco o Shekinah contra o Unidos. Falta pra equipe do Peba pra cobrar. Vem pancadão. Olha aí a falta, ajeitou, olha o chute. Ajeitado não foi bom, legal. Netinho. Lucas, de primeira, bom passe do Lucas, só que o domínio não foi legal. Cartão amarelo agora pro Falcão. Cartão amarelo, vai sair de campo. Terceira falta. Depois eu vou confirmar, mas é a terceira falta do Peba. ...18 minutos de jogo. Primeiro tempo, torcida ali no fundo. Bom número de pessoas assistindo aqui na Arena Champions. Vai pra falta, Matheus Pinho! Tapa na bola do Lucas. E vamos pro escanteio. Escanteio pra ser cobrado. Vem levantamento. Tá ali uma garra, garra Netinho. E Matheus Pinho, mas o toque foi pra trás. Olha a batida, a prensada. Tá viva ainda, Arthur. Toque para trás, olha a batida para fora, Matheus Pinho vai finalizando. A bola vai para fora. Kaique tentou o domínio de costa para marcação, tomou o totozinho lateral pro Peba. Tchê, acabou falhando ali o Tchê, levou para direita, olha a batida, Lucas pegou. A saída foi perigosa, recupera o Vitória, tenta o toque Fabinho. Tchê, bota pra lateral. Vai o Arthur pra cobrança do lateral. Cobrou. Renan. Arthur bateu fraco, bateu nas mãos do goleiro Lucas, que sai jogando rápido. Deu toque na frente. Tá esperta a zaga do Vitória. Só que ali no meio de campo a bola ficou dividida. Tá pra lá, tá pra cá. Alanzinho. Netinho. Bola na frente pro Alanzinho, domínio, a bola acabou escapando, né? Eduardo Macedo, alô Decão, aniversariante de hoje. Forte abraço Eduardo Macedo, Dudu. Forte abraço aí a galera toda no aniversário de André Calheiros. Abração pra todos, tá aí, que audiência maravilhosa. Eduardo Macedo,
que já jogou no Peba, tá aqui acompanhando a transmissão na F7 TV Play. Remesso lateral para a equipe do Vitória. Toque para trás, trabalha a bola. O Arthur começa o jogo com o Dieguinho. Tocando passes no meio de campo. Mael dividiu, recupera a equipe do Peba para sair jogando. Velocidade agora com o número 22, o Natan. Levou no Kaique. Ótima bola de gol pintando! O árbitro marcou, parou. E o que é que ele tá marcando? Foi a repetição. Não sei se ele deu toque de mão do jogador do... É, foi toque de mão do jogador do Peba. Aí a repetição. E pelo número de faltas, é shootout. É shootout para a equipe do Vitória. Shootout para a equipe do Vitória. Marlon Menezes. Para cima deles, Peba. Alô, Marlon. Forte abraço, amigo. E aqui é shootout para a equipe do Vitória. Fabinho. Tá aí. Minha contagem estava errada. É porque eu não contei as mãos. Ele disse que tinha feito 5 faltas. E o Fabinho tem a chance nos pés para abrir o placar para a equipe do Vitória. Fabinho contra o Lucas. 21 minutos. Tem a chance de abrir o placar. Vai autorizar o árbitro. Chance muito boa para a equipe do Vitória. Fabinho dominou, bateu! Lucas pegou! Lucas fica grande na meta do Peba. Que defesa, olha aí, ó. Defesaça do Lucas. E tem jogo ainda, não pode ter falta no jogo. Natan. Levou ali o chute. Dieguinho. Seguro sempre o Dieguinho. Arthur. Robinho tocou na frente, lateral pro Vitória. Vamos chegando a 23 minutos de jogo. Lateral cobrado. Fabinho, toque na frente, Matheus Pinho, jogo tá seguindo, chute pra fora, se inscreve no canal do YouTube, participa com a gente, lateral ali marcado, segue também nas redes sociais a plataforma do Futebol 7 Brasil, pra saber de todos os jogos, tudo na íntegra, principalmente da Taça Governador aqui da Bahia. Vem descendo o Matheus Pinho. Tá ali aos trancos e barrancos. Passou, tocou por dentro. Netinho tava esperto. Tô a bola para escanteio. Lançamento nas mãos do goleiro Lucas. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Fabinho. E na dividida o Fabinho. Recuperou o Fabinho. Matheus Pinho. Natan. Fabinho. Trabalha a bola com o Jefinho. Trocando passes, 24 minutos. Dieguinho vai ser apertado. Conseguiu limpar. Jefinho. Fabinho. E o toque foi bom. Vem chegando Vitória. Bola acabou passando e veio o Natan. Tentou levar, acabou perdendo. Vem o Vitória de novo. Jefinho. Toque para trás. Procura espaço, tocou no corredor. O lançamento para ninguém. Dominou Kaique. Chegando à reta final do primeiro tempo. Chute prensado. Pega na marcação.
Arremesso lateral para a equipe do Peba. Lançamento, jogou o corpo Arthur, a bola tá com o Peba ainda, o chute vai direto para fora. A F7 TV Play, uma plataforma digital da Federação Internacional de Futebol 7, que passará a transmitir campeonato de futebol 7 em todo o mundo. O Fã do Esporte vai poder acompanhar ao vivo as maiores competições do Brasil, México, Rússia, Itália, Uruguai, Peru, Chile, Argentina, Guatemala e muito mais. Pedido de tempo. De tempo, né? Perto do final do primeiro tempo. Aí com o pedido de tempo, passar rapidinho no YouTube. Fábio Ramos, na torcida aí pelo Peba. Agradecendo aí a galera que tá acompanhando. E aí, pedido de tempo. Vai ter os acréscimos do árbitro. E a gente fica no aguardo. Vai começar aí, já começou, né? Teve a parada de tempo. E o jogo já teve seu reinício. Lançamento, teve desvio. Olha o toque na frente, a chegada pode ser boa. Tá vivo ainda, olha o Vitória chegando, Lucas! Com os pés, defesa de futsal do Lucas. E o jogo tá indo com desvio, vai pra fora. Escanteio para a equipe do Vitória, que vai pressionando a equipe do Peba. Fábio por cima do gol. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Meu Vitória de novo, Arthur. E o toque do Arthur não foi legal. Recupera o Peba para saída rápida. Num contra-ataque, Alanzinho tentou o toque na frente. Procurava o Mael. A bola acabou passando. Final do primeiro tempo de 0 a 0. Jogo duro. Outro jogo disputado. Futebol 7 Brasil, a casa do gigante. Já voltamos.
Posso? Muito bem, vamos começar o segundo tempo. De 0 a 0, vitória contra o Peba. Autoriza o árbitro. Começa o segundo tempo de outro jogo disputado. Primeira rodada, Taça Governador da Bahia. Terceiro jogo do dia. Muito obrigado, Léo. Vai tocando bola. Batida pra frente, pegou ali no Cucurucci. E acabou saindo pela linha lateral. Segundo tempo, vocês vão acompanhar aqui. Vai trocando passes. O Peba. Olha aí o toque na frente. Dominou, mandou de canhota. O número 6. O Jefinho teve desvio. Mas nem chegou ao seu destino. Vem descendo o Peba. Lançamento é bom. Olha o toque. Olha o gol! Do Peba! Kaique! Abre o placar no início do primeiro tempo, do segundo tempo. 1 para o Peba, 0 para o Vitória. Um a 0 no placar. Jefinho. Dividida lateral para o Renan. Deixou para o Jefinho. Olha a virada pro chute do Matheus Pio. Olha a sobra do gol. Pra fora! Perde a chance de empatar a partida do Vitória. Segundo tempo começou 220 volts. Chute foi pra fora. Vai trabalhando o bolo, Vitória. Fabinho. Tocou bola. No Jefinho, Dieguinho, só no diminutivo aqui, tentou o toque pro Renan. Vereador Soldado Nailson, acompanhando aí a transmissão, vem trazendo Vitória de novo, olha a chegada perigosa, olha o gol de empate, espetacular, Lucas! Que defesaça do goleiro do Peba. Esse é bom, hein? Cruzamento de escanteio. Olha o chute, Lucas, de novo! Tira a zaga e pressão do Vitória. Mas vai parando no goleiro Lucas. Olha o lançamento, olha o gol pitando. Passa por todo mundo. Rapaz, que defesa foi aquela, hein? Daqui a pouco, já foi? Pô, eu nem vi. Olha aí, chegando agora o Vitória de novo, Lucas! O que tá jogando é uma barbaridade esse goleiro do Peba hoje, viu? E vem trazendo o Peba, lançamento. Olha o toque, limpou o goleiro, vai pintar um golaço! Não tá valendo. Jogo tá parado, mas deixou o goleiro no chão, deixou outro no chão. E agora o número 20, o Fabinho, tá no chão. O jogo tá parado. Aí a repetição do lance. E o jogo vai ter esse reinício. Vai trocando passes. A equipe do Vitória. Ortega. Ih, o Ortega entregou a paçoca. Vem descendo o Peba. Bateu, defendeu o goleiro. Quase o segundo gol do Peba. Lançamento. Dieguinho. Esperto. Fez a defesa. Arthur. Dividiu. Vem descendo o Peba de novo. Olha a batida pra fora. Chute passou. Foi direto pra fora. Esco-
Curou de cabeça, Matheus Pinho tentou puxar de calcanhar o Matheus Pinho. Não deu sequência no lance. Lançamento. Dominou no peito o Renan. Olha a batida, Lucas! Outra boa defesa do goleiro do Peba. Toque para trás, olha a batida cruzada! Passa por todo mundo e vai para a lateral. Olha a repetição. Defesa do Lucas. A batida e aí a defesa do Lucas. Arthur só protegeu, deixou a bola pro Diguinho. Ortega. Puxou pro meio, Ortega passou do primeiro, passou do segundo, tocou no 1-2 para tentar chegar, acabou perdendo a bola, contra-ataque do Peba, pode ampliar, levou pro meio, fecharam a porta para ele, só protege. E a bola fica ali no bate-rebate, tiro de meta. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Vai trabalhando o Vitória mais uma vez. Jefinho tocou no Ortega. Lateral para o Vitória. Arthur. Lateral para a equipe do Peba. 6 minutos, 1-0 no placar. Olha o toque na frente, olha a chegada do Peba, pode pitar o segundo! Gol do Peba! É o segundo gol do Peba. Daqui a pouco eu confirmo de quem foi o gol. Aí está lá, 2-0 no placar. Kaique. Acabou se embolando com a bola. Olha a batida! Gol do Vitória! Matheus Pinho! Ah, futebol 7 bom, hein? 2-1, rapidinho, 2 gols. O Vitória já tá no jogo de novo. 2-1 no placar. E agora não deu pro Lucas, hein? Tava pegando até pensamento. Ortega. Olha o passe no meio, vem descendo Vitória. Outra boa chegada, olha o gol pitando, se embolou com a bola! Na hora da finalização. E aí o Maio pega na bola, acabou perdendo, recupera o Vitória, que jogo corrido. Ortega do outro lado, Matheus Pinho, ajeitou, Lucas, volta a bola, Jefinho, Arthur bate pro gol, Lucas pegou. Jogão de bola, hein? Segundo tempo, massa. Lateral para a equipe do Vitória. Lançamento, Matheus Pinho. Vem levantamento, tem o Arthur que é altão na área. Matheus Pinho dominou, escanteio para a equipe do Vitória. Escanteio para a equipe do Vitória. Toque para trás, olha a batida. Pancadão para fora. Batida foi do Renan e foi direto para fora. Primeira falta do segundo tempo pro lado do Peba. A falta vai ser cobrada. Vai o Netinho saiu da bola. Volta a bola mais atrás. Trabalha a bola o Thales, acabou perdendo. Olha o contra-ataque, a bola muito forte pro Ortega, hein? Renan acabou esticando demais e a bola acabou passando.
Vai saindo jogando. Toque na frente com o Thales. Tentou o outro lado. Passou 2-1 no placar. Vem descendo, Vitória mais uma vez. Olha a batida do Matias! Gol de empate do Vitória! Tocou com o desvio, mas o chute foi do Martian. Pra dentro do gol. 2 para o Peba, 2 para o Vitória. O Vitória foi buscar e temos muito tempo de jogo. Olha nas costas do Renan, bola do Digu, bateu! Chute pra fora. Vem descendo Vitória de novo. Aí o Matheus Pinho no chão tava, no chão ficou e o árbitro não marcou nada a pedido de tempo técnico. Mandando um abraço para o irmão de soldado Naelso, o Tássio. Mandando um abraço pro Tássio aqui. E agora é pedido de tempo, né? Então vou passar o recado, aproveitar para passar os recados aqui da F7 TV Play. Primeiro, você que tem interesse em participar das competições aqui da Futebol 7 Brasil, então você tem a sua equipe, então acessa o site futebol7brasil.com.br e veja quais competições estão com as inscrições abertas. Se prepare em 2022, que já começou com tudo, será o ano da maior revolução da história do Futebol 7. Lembrar também dos nossos patrocinadores, se você gosta de esportes e muitas emoções, acesse agora betesport.com.br e viva intensamente cada lance dos maiores campeonatos de futebol do país e do mundo. E claro, você que quer administrar sua banca melhor, a SA Esportes vai te ajudar a alavancar a sua banca. Acesse agora saesportes.com e venha se tornar um empreendedor do esporte. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. O jogo está seguindo. E vem. Arremesso lateral para a equipe do Peba. 13 minutos do segundo tempo. Passamos da metade do segundo tempo. Terceiro jogo de hoje. Já tivemos 15 Nacional, 0 Efraim. Tivemos também 3 para a equipe do Bahia, 2 do Zona Sul. Vem levantamento, vem bola para dentro da área. Passou por todo mundo. Tiro de meta. Sai jogando bola o Vitória. Teve desvio. Pinho. Martian. Vai para a cobrança agora o número 13, o Lucas. Tocou no corredor. Dominou o Dedéu. Vem pro lado, lá o cruzamento, veio direto na área, pegou por último do jogador do Vitória. Será que vai sair? Não saiu, não. Volta a bola mais atrás. Ó, no 1-2, ó. Ih, lateral. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Tá seguindo o jogo, olha a batida direta pro gol, a bola vai direto pra fora. Vai ser apertado o goleirão Lucas. Bate pra frente. Toque lá na frente. Dedéu no desvio. Bola sai pela linha lateral. Aí brigando a equipe do Peba, olha a chegada, conseguiu driblar, bateu! Dieguinho fez a defesa, lateral pro Peba. Lançamento pro Netinho, escanteio. Outro escanteio. Olha o desvio, a bola não entrou!
Rapaz, quase a bola entra, quase o Peba toma a frente de novo do placar e arremesso lateral para o Vitória. Olha aí, repetição. A bola acabou passando. Tá dividindo bola, Matheus Pinho. E o cartão amarelo. Começou a ventar forte aqui na Arena Champions. E agora falta perigosa. Tem dois na barreira. A barreira tá... vai pra falta. Quem tá ali é o número 11, o Diego Campos. Vai o Diego pra bola. Pé na direita do Diego. Ajeitou. Arthur. Do corredor a bola escapa. Saiu pela linha de fundo. Lucas. Anzinho. Tentou o toque por dentro. Arthur. Bola fica com o Lucas. 2-2. Olha que saída perigosa. E aí, toque pro lado, toque pro outro. E aí a falta. Acabou tomando uma porrada no joelho ali o jogador. Tá no chão. O tempo vai passando. 17 minutos. Vamos concluindo mais um jogo. Tá aí o jogador. É o Maílson, o Mamá, né? Que tá no chão. Daqui a pouco eu confirmo. E a gente vê aí. É o número 2. O Tchê. Que acabou caindo, sentindo o joelho. E não foi falta, não. O jogo já tá rolando. Olha o chute de longe. Que pedrada. Lucas espalmou pra frente. Socou pra frente a bola. E no rebote, a cabeçada vai direto pra fora. Aí o Lucas. Arthur. Esperou ali o Diego. Drible de corpo. Divide. E a bola vai pela linha lateral. 2-2 no placar. Bola pra frente. Dominou. Não deixou a bola passar. Lateral pro Vitória. 18, vamos chegando a 19. Trocando passes o Vitória. Arthur. Dieguinho. Bola para trás. Vai trocando passes. Achou, jogador na frente. Dividiu. Dominou pro chute. E aí? Dominou pro toque. Foi muito alta. Lateral. Vai ser apertado por ali, hein? Acabou passando. Cobrado arremesso lateral. Tocou lado direito. Olha a pancada. Chute pra fora. E num 2. Não deu. Costurou. Tocou na frente. Aí a bola passou. Dividiu. Tocou na frente, Diego. Escanteio. Diego desce pra área. Lançamento, olha o toque. E agora o contra-ataque, Arthur. Tava lá pra cobrir, né, na marcação. Saiu Vitória. Deriva. Martian, lateral Vitória, 20 minutos, Tchê, Digu,
Então o toque na frente, a bola passou, invadiu, bateu, Lucas entrou! Gol do Vitória, Renan! É o terceiro, que virada do Vitória! 3 para o Vitória, 2 para a equipe do Peba, 3-2 de virada, com 20 minutos de jogo. Vem pancada para o gol. Houve desvio. Lateral para o Peba. Lançamento. E lateral. A F7 TV Play é uma plataforma digital da Federação Internacional de Futebol 7 que passará a transmitir campeonato de futebol 7 do Brasil e no mundo. Vem o Vitória de novo. Você vai poder acompanhar transmissões daqui do Brasil, Rússia, Chile, Itália, Guatemala, México, Rússia. Rússia não. E muito mais. As competições que você vai acompanhar, as maiores competições do Brasil, México, Rússia, Itália, Uruguai, Peru, Chile, Argentina, Guatemala e muito mais. Se inscreve no canal aí da 7 TV Play. Netinho, Lucas, mesmo pegando muito, acabou tomando 3 gols. Kaique. Vai o Kaique no 1-2. Alanzinho. 22. Dominou a bola. O Vitinho. Lateral. Pro Alanzinho cobrar. 3-2, Vitória. Lançamento, teve desvio. Remesso lateral para ser cobrado. Fabinho cobrou. Tentou abrir a bola, né? Tinha um contra-ataque agora da equipe do Peba. Levou. Chegou a marcação. Toque no meio. Não tinha ninguém. E agora o contra-ataque. Diego tentou passar no corredor. Fecharam a porta para ele. Fabinho. E acabou sentindo. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Fabinho ainda está no chão. E agora tudo ok com o Fabinho. O jogo já tá lá. Chute prensado. Netinho. Acabou perdendo a bola o Netinho. Tentava o toque ali no meio. O Robinho. Acabou passando. Netinho. Lado direito. Bateu! Gol do Peba! Empata a partida, Netinho. 3-3 no placar. É a Vitória de novo. Tá fazendo a jogada. Toque de mão. Tá por ali o Arthur também. 3-3, jogão, hein? E vem descendo de novo o Peba, lançamento. Tirou estranho. Escanteio. Mas o jogador no chão, 25 minutos.
Vem para o escanteio. Lançamento. Desvio. A bola passou. 3-3 no placar. Peba empatando com Vitória. Botou 2 de diferença. Vitória foi buscar, virou. E o Peba empatou mais uma vez. Oh, futebol 7 bom. Toque de cabeça. Teve desvio. 1-2. Dominou de costa para marcação. Ajeitou. Toque para trás. O toque foi muito forte. E agora o contra-ataque da equipe do Vitória. Outro lateral. 26 minutos. Vai sendo concluído mais um jogo. E vamos pro último de hoje. Lançamento Netinho. E aí o árbitro estava em cima do lance, não marcou nada. Bem o Peba descendo. É, amigo. Bota a bola para lateral. 26. Toque para trás. Bola aberta do outro lado. Olha a virada! Gol! Netinho! Saiu da zaga para fazer os 2 gols, o que empatou e o que virou. 4 pro Peba, 3 Vitória. Que jogo de alta rotação, inacreditável, hein? E vem o Vitória. Do outro lado, bola muito forte. 4-3 pro Peba, vai vencendo Vitória. Dieguinho, lançamento. Último desvio foi do próprio jogador do Vitória. Vitória deixou virar. E agora o jogo vai chegando perto do seu final. Lançamento do Lucas, muito bom, bateu, rebatida. Lucas, Dieguinho. Toque na frente, torcedor. Vem levantamento, Vitória vai buscar o gol de empate. Lançamento, toque. E o Peba vence a partida. Que jogo maluco. E o Peba venceu 4-3 na partida. Daqui a pouco você vai acompanhar Unidos contra a equipe do Shekinah Futebol 7 Brasil. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes.